Refém, eu quero é ver. Eu vou pegar ele já disso. O terrível vai segurar ele. Tá rebolando demais. Você é um gênio. É, Marcos. Eu vi que terrível. O que eu vou passar no melhor que é passado do vídeo.
Aí, velho Dilcinho, salve aí pro meu amigo Dilcinho. Aí, Dilcinho. Tudo bom aqui. Ah, ele foi embora, velho. Que refeito lá da puta. Agora ele bate no quê? Eu vou te ficar te olhando. Acho que manja. O bate tá comendo solto. Aí é terrível. Olha lá com o Major, né? Os passarinhos brigando, a bala comendo. E onde sorrindo deitado no chão. Thank you.
Thank you.
aqui, mano. Fica ali embaixo, não. Tá terrível. Daí pega, vou dar os luzes. Eu vou pegar ele já vindo. O terrível vai segurar ele. Tá rebolando demais. Pegou?